para aqueles que não conhecem o projeto, ter uma ideia geral do que está envolvido neste projeto, tá? Então, nós temos aqui todas as instituições envolvidas, né? Unesp, INPE, ITA, IAE, PUC-Rio, Rio Grande do Sul, Instituto Federal. Então, em inglês, o título do nosso projeto é GNSS in Support of Air Navigation. Então, eu queria falar aqui rapidamente o que é o INCT, para aqueles que talvez não tenham uma ideia do que é isso. Aí, falar do projeto rapidamente, os objetivos, os work packages, e aí o que nós temos feito, não vou falar isso, só nós vamos discutir isso durante a semana, esses dias, né? O que nós podemos modificar, o que nós temos que modificar, o que fazer proximamente, tá? Nos comentários finais. Então, na realidade isso aqui está em inglês, mas vou falar em português. INCT em português é o acrônimo do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia. No Brasil é um dos maiores programas de ciência e tecnologia, tá? E o objetivo de um INCT, ele é ambicioso e abraça vários níveis aí de possibilidades, mobilizando os melhores grupos na área. Tem que ter um mínimo de pesquisadores, 8, né, para que tudo isso ocorra, e que seja em áreas estratégia para um desenvolvimento sustentável do país. Também deve envolver tecnologia e ciência competitiva a nível internacional. Tá? E a ideia também é que tenha uma integração da universidade com a indústria, enfim, para a sociedade. Tá? E a última chamada de INCT que teve foi 2014. E as vertentes principais dessa chamada é pesquisa, formação de recursos humanos, internacionalização, transferência de conhecimento para a sociedade, transferência de conhecimento para o setor empresarial e o setor público. Vocês vejam, isso é o que nós falamos hoje dentro da universidade, né? Internacionalização é um ponto aí forte. Hoje o Aluí era para estar no CAT Sprint, né? Que era de internacionalização. Isso são as palavras-chave, eu digo. Hoje você chega na universidade, internacionalização, palavra-chave. E dentro dos temas naquele momento que tinha sido apresentado, nós tínhamos aqui tecnologia da informação e comunicação, aqui mais próximo do que nós estamos trabalhando, né? Espaço, defesa e segurança nacional, mas nós colocamos o nosso projeto dentro do controle e gerenciamento do tráfego aéreo. Aí eu vou contar a história séria. Né? Cheguei no INPE uma vez, meu amigo Eurico, chegou assim e falou: galera, amigo. Tenho duas notícias para lhe dar, uma boa e uma ruim. Então tem uma chamada aí do INCT, eu estava sabendo, mas jamais imaginava que ia entrar nisso, né? E nós estamos pensando em submeter o projeto, você vai ser o coordenador. Isso era julho. Isso se encerrava o projeto. Se encerrava em agosto, e eu estava em viajar. Eu estava no exterior. Mas foi muito trabalho, né? Escrever em português, em inglês e tal. Foi realmente correria, tá? Então, aí, nesse momento, foi o Unesp, INPE, ITA e o IAE, tá? Então, projeto de 6 anos, atribuímos esse nome ao projeto,
E aí agora a gente usa chamar GNSS-NavAer e que foi aprovado. Tá? Isso aqui. Tinha 345 aplicações, submissões, 252 foram recomendadas e 101 foram aprovadas. Tá? O nosso foi uma aprovação tardia, vamos dizer, né? Parece que já tinha tudo saído. E aí recebemos no dia 30 de dezembro, algo assim, de 2016, só foi aprovado. Você fica feliz? Hein? Porque como demorou muito, eu fiquei. De 2 de dezembro? Como demorou muito, eu fiquei naquela fase que eu submeto um projeto. A gente sempre tem que ter um projeto, né? Não sabia se isso ia aprovar ou não. Se iria para frente com algum projeto na FAPESP ou não, e fiquei segurando, não tinha aprovado, aí já tinha conversado com o Eurico, tínhamos lá outras ideias, aí foi aprovado, e aí estamos trabalhando nisso. Depois, então, passou a fazer parte também a PUC-Rio, Emanuel está aqui presente, a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Felipe Nivinski aqui presente, e o Instituto Federal do Estado de São Paulo de Porto de Tássio. Na pessoa aqui do Bruno. O Bruno trabalhou aqui com a gente no doutorado e aí foi para a instituição dele. Ele é uma pessoa aí que tem uma participação muito ativa no projeto, então está aí presente. Obrigado por estar. Tá? Então nós estamos agora no segundo ano do projeto. E aí decidimos fazer esse workshop para discutir. Então, isso tudo já foi dito, mas a característica, qual que é o mainstream do projeto? No posicionamento com o GNSS no Brasil, nós temos grandes dificuldades devido ao problema das irregularidades da ionosfera, principalmente a cintilação ionosférica. Então, o projeto atua aí dentro desse escopo. E se você, para aqueles que viram a palestra hoje de manhã do Vince, você vê que a ideia hoje é usar GNSS na navegação de forma integral. E essa tecnologia é para ser utilizada na navegação aérea em todas as fases. Hoje se diz gate-to-gate, né? Você trabalhar tudo meio que automático. Nesse contexto, então, tem o GPAS, que foi desenvolvido para aplicações mais locais, é ground-based. Nós temos também o SBAS, que é o satellite-based. Mas já há algum tempo no Brasil, as autoridades se manifestaram, tem documentos sobre isso, que o satellite-based não seria adequado para aplicações no Brasil. E aí a ideia se voltou para que se fosse um ground base. Ground base é que você tem um sistema lá no aeroporto mesmo. Tá? Então nós temos, no caso do Brasil, um sistema instalado no aeroporto Galeão, no Rio de Janeiro. Tá? Então, nesse contexto, um GBAS transmite correções em detalhes, né? Ele pode melhorar a acurácia na determinação da posição da aeronave, levando a ideia que se possa fazer um pouso com segurança. Tá? Nesse aspecto, aí surge aqui algo que é estatística e integridade. Esse é um ponto bastante importante, que você tem que garantir que o sistema funcione 10 a menos, o Vince falou hoje 9,8, não sei, mas é muito, tá? 99,99, tá? Então, quando a gente fala em integridade, se envolve acurácia, disponibilidade, continuidade, num alto nível de probabilidade. Isso é definido pela ICAO. ICAO é quem dá umas regras aí para. E a ionosfera na nossa região coloca sérios problemas e que é um desafio para aplicações onde envolve safety of life.
Então, a aplicação dessa tecnologia no Brasil para aplicar para safety of life demanda uma avaliação profunda dos efeitos da ionosfera. Por exemplo, o sistema que funciona nos Estados Unidos, eles têm um modelo de risco para o GVAS, onde lá eles aceitam que até um gradiente desta ordem, esse gradiente eu teria que explicar, mas vamos entender, tem um gradiente diferente, porque são correções, a correção daqui não vai valer no outro lugar, e eles aceitam uma diferença de até 425 por quilômetro, é esse o caso, mas no Brasil isso pode chegar a 1000. Então, nós temos problema. Então, o objetivo do nosso INCT, poderia deixar de ser, é graduar recursos humanos para desenvolver pesquisa e transferência de conhecimento para a sociedade na área do monitoramento da atmosfera, especialmente com os aspectos relacionados com o conteúdo eletrônico total e a cintilação ionosférica no sinal GNSS. A cintilação não é só no GNSS, tem vários outros sinais, tá? Mas no GNSS vai prejudicar o posicionamento e a navegação. Então, com o objetivo de aplicá-los na navegação aérea com segurança no território brasileiro. Então, objetivos específicos, né, bastante acadêmico aqui, que a gente sempre trabalha assim, objetivo geral, objetivo acadêmico. Então, pesquisar sobre a dinâmica da ionosfera no território brasileiro, principalmente relacionada ao TEC e aos efeitos da ionosfera. Análise das condições da ionosfera nas operações GVAS em regiões de baixa latitude. O modelo, a realidade, nós estamos aí com o desenvolvimento, a variação de um modelo de risco ionosférico para aplicações de GVAS no Brasil. E também aqui nós queremos desenvolver posicionamento, técnica de posicionamento e navegação usando os novos sinais GNSS. O que a gente no início falava GPS, hoje nós falamos GNSS, e desde que o GPS iniciou, teve modernização e hoje nós temos várias constelações, 4 e vários sinais, hoje se fala em multi-GNS. A ideia também do que nós fizermos pode melhorar a performance dos receptores. No projeto anterior que nós trabalhamos, Cigala Calibra, tinha uma empresa envolvida que fabrica receptores e que eles melhoraram muito os receptores dele em função do que se aprendeu no nosso projeto. Proporcionar transferência de conhecimento para o setor público e privado e promover o conhecimento e disseminação para o público em geral do uso do GNSS na vida diária. Hoje todo mundo usa GNSS para tudo, né? Então, nós temos vários work packages que nós vamos discutir durante essa semana. Essa semana estava hoje e amanhã, 3 dias, né? Então nós temos que pensar aqui na ampliação da rede de receptores e sua manutenção, definição e realização da estrutura de TI, transmissão dos dados, isso é um problema. Já nas conversas aqui nós já apontamos aí uma direção para solucionar pelo menos o problema de administração, formação de mestres e doutores especialistas. Então aí, voltando para atender aqueles objetivos específicos, nós temos esses work packages, WPs, que é pesquisar a dinâmica da ionosfera sobre o território brasileiro, análise do efeito da ionosfera equatorial em baixa latitude na operação GVAS, modelagem estatística da cintilação ionosférica, avaliação, desenvolvimento de modelos.
5G básico do espaço aéreo brasileiro. Acho que teria que se pensar em algo novo aqui. Posicionamento e navegação por GNSS, utilizando os novos sinais, multi-GNSS, e melhorar o desempenho dos receptores em ambiente de condições atmospheric scintillation, está aí o inverso aqui, tá? Na região da anomalia da ionização equatorial. What have you done so far? O que fizemos até agora? Nós vamos discutir essa semana. Cada líder ou um grupo de líderes de cada um daqueles work package vai apresentar, nós vamos discutir. Ele vai tentar integrar isso tudo. O que nós temos que modificar frente ao que nós vimos até então? Podemos modificar alguma coisa? Traçar novos rumos? E o que fazer proximamente? Então, esse é o objetivo do nosso workshop. É o primeiro, tá? Depois de 2 anos, depois provavelmente nós teremos um. Tá? Então, só para encerrar aqui, vocês vejam, era só para dar uma ideia geral para todos aí. O nosso projeto está em desenvolvimento e nós sabemos que temos vários desafios. Nós temos suporte da FAPESP, políticas públicas, CNPq e INCT e CAPES. A CAPES também está auxiliando o projeto. Nós temos, da CAPES ofereceu 3 bolsas de mestrados e 6 de doutorado. Estou certo, Mariana? É isso, né? São cotas, mas que estou aí se representando a direção, então até vou falar isso daqui. Eu tive que colocar a Mariana para administrar isso, porque a pós-graduação não assumiu isso para poder. Sei lá, pós-graduação, acho que era lá na pós-graduação que deveria, mas não foi. Então nós temos bolsas de PhD e de mestrado disponível. Mestrado só tem uma agora, né? E vários resultados nós já temos disponíveis. Alguns vocês podem ver aqui nessa televisão aqui. Nós botamos ali algumas capas dos artigos que foram publicados, tá? Nós temos já uma página do INCT, tá? Tá agregada na página da UNESP. Todas essas contribuições aqui têm que ser registradas, tá? E aqui que eu não poderia jamais deixar de registrar realmente isso aqui. Às vezes isso passa desapercebido. Nós temos gente dando suporte para nós em todos esses lugares. A gente se reúne, vamos instalar uma estação em Sinop, né? Você vai ter que ir atrás e encontrar alguém lá, e para ir lá e montar toda a infraestrutura, precisa de construir pilar, precisa de energia, precisa de internet e tudo mais, tá? Então, essa situação que está hoje, tá? Nem todas ainda, tem algumas que nós temos problema, de internet, alguma coisa. Então, durante essa semana, nós também, esses dias, nós vamos discutir como está isso, a situação, os problemas que já tivemos. Né? Mas, então, aqui é obrigado, se tiver assistido nossos parceiros lá depois. Obrigado a todos, tá? E aqui, não sei se o Milton quer falar sobre a programação, mas também nós temos uma programação aí, agora nós vamos ter um coffee break agora e depois vamos trabalhar. Hoje, amanhã é a palestra do Vince, GNSS-NavAer, e a outra palestra dele é na sexta de manhã, de base ionosférica e results from Singapore and PBA. The force in the US. Dr. Vince is there. Thank you very much. Obrigado.